A floresta onde a lua não brilha. O nome soa como aquelas lendas baratas que alguém conta ao redor de uma fogueira, só para ver quem arregala os olhos primeiro. Mas aqui, agora, com os pés mergulhados em lama fria até os tornozelos e um cheiro de coisa morta vindo de algum lugar, você não acha graça nenhuma. A floresta é errada. As árvores não crescem para cima. Elas se contorcem como ossos quebrados, tentando lembrar como andar. E a lua? Bom, você não a vê. Nem estrela, nem céu. É como se o tempo tivesse se esquecido de continuar correndo aqui. E se o tempo desistiu, quem é você para insistir? Então, antes de você se ajeitar, aproveite para curtir o vídeo e se inscrever no canal. Aliás, comenta aí de onde você está assistindo e se gosta de histórias de fantasia sombria ou de alta fantasia. Você acorda de costas sobre um leito de folhas secas e líquenes que grudam como pele alheia. A roupa está rasgada nas costuras e seu braço esquerdo está limpo demais, sem cicatrizes, sem aquela marca de nascença que você jura que sempre teve. E aí vem a primeira pergunta do dia: quem exatamente é você? A floresta em volta pulsa como se respirasse. Os galhos rangem mesmo sem vento. Cada som ecoa com intenção. Há algo ou alguém andando perto, mas sempre fora do campo de visão. Você se levanta instintivamente como quem já passou por isso antes. Seus pés sabem onde pisar para não quebrar gravetos. E seu corpo, ele treme, mas não de frio. Você avança entre raízes que se entrelaçam como dedos enterrados. E percebe algo. A floresta está viva. E não do jeito fofo de contos de fadas com cervos cantando. Ela observa, ela espera, e você tem a estranha impressão de que ela sabe exatamente o que você fez, mesmo que você não saiba o quê. Um sussurro. Não dois, não dezenas, todos atrás da sua orelha. Mas quando você vira, nada, só as árvores. Até que uma em especial chama sua atenção. Não por ser maior ou mais torta que as outras, mas porque nela há um símbolo, gravado com precisão, como um selo ou um convite. Um círculo com linhas internas, quase como veias, e no centro, um olho fechado. Aquilo faz seu estômago revirar, como se você tivesse visto esse símbolo em um sonho que não lembra ter tido. Ao tocar a casca da árvore, ela reage como carne. Um suspiro quente sopra do tronco e um espaço se abre entre as raízes, revelando uma trilha estreita, sufocada de neblina. O convite foi feito. E você, claro, aceita, porque é isso que faz o protagonista, não é? Anda direto para a armadilha. Afinal, dizer não nunca foi uma opção real. A trilha leva você a um lago, ou algo que já foi a água é negra, densa como óleo velho, mas o reflexo, ele mostra você, só que com os olhos cobertos por costuras e a boca tremendo, como se gritasse algo que não pode sair. Você pisca, o reflexo também. Mas quando você vira o rosto, o reflexo permanece de frente, sorrindo, como se soubesse de algo que você ainda vai descobrir. Na margem, um totem de ossos amarrados com cabelos humanos. Há marcas de garras no chão, em direções confusas, como se algo tivesse sido arrastado e resistido. Um grito abafado surge distante, como se ecoasse em camadas de tempo diferentes. Você decide seguir. Porque o que mais pode fazer? Voltar? Para onde? Cada passo afunda mais na lama, que agora parece sugar seus pés com uma força quase carinhosa. Como se a floresta não quisesse apenas devorar você, mas incorporar. E talvez,
Só talvez você já seja parte dela. Desde o começo, mais à frente você encontra um arco de pedra coberto de musgo e sangue seco. Acima, inscrições em uma língua que você não sabe ler, mas que entende. E isso deveria assustar mais do que assusta. Aquele que dorme sob raízes sem nome. Você passa por ele. O ar fica mais pesado. Há cheiro de ferro, de incenso queimado, de dentes molhados. E então você ouve a música. Não uma melodia comum. É como se os próprios ossos da floresta vibrassem com uma frequência baixa, quase inaudível. Mas você sente, no peito, no fundo da espinha. Ali, diante de uma clareira circular, estão 7 pedras negras, alinhadas com uma precisão que desafia o acaso. No centro, uma figura ajoelhada com a cabeça baixa. Você não vê o rosto, mas reconhece o som de sua própria voz saindo dela, murmurando palavras que não lembra de saber. Um nome repetido. O seu nome, só que não é o seu, é outro, um nome que soa como o rosnar de uma coisa adormecida. E nesse momento você entende. A floresta não quer você morto, ela quer você acordado. Mas o que você era antes de dormir? Essa pergunta fica suspensa no ar, como o hálito morno da entidade ajoelhada que começa a se erguer lentamente, como se tivesse todo o tempo do mundo. E estivesse esperando por você há muito mais do que isso. Você respira fundo. Ou tenta. O som da floresta cessa por um instante. E no silêncio que se segue, uma pergunta ecoa dentro de você, como uma batida que não quer parar. Distante. Onde isso irá me levar? Você não recua. Aliás, você nem consegue. Seus pés estão cravados no chão como se tivessem enraizado. A figura ajoelhada à sua frente se levanta num movimento lento, quase respeitoso. E quando ela, enfim, ergue o rosto, claro, você vê o impossível, é o seu rosto. Não um sósia nem uma ilusão borrada, é você, mas diferente, mais pálido, olhos vazios como poços drenados. E a pele, seu outro, não a carrega como uma pessoa. É como uma máscara mal posta. Cada detalhe do rosto está um pouco errado. Mas o pior é que ele sorri. E você sente que já viu aquele sorriso antes, no espelho. Talvez. Todo dia. Eu estava esperando, ele diz. Você demorou, mas tudo bem. Agora você lembra. Você balança a cabeça. Não lembra de nada. Não sabe quem é, por que está aqui, ou o que significa aquilo tudo. Mas ele, ou melhor você, parece saber demais. O ciclo precisa começar outra vez, diz o outro. A floresta não deixa morrer o que ainda pode ser útil. Claro, porque nada aqui morre direito, não é? Os ossos continuam andando, os reflexos têm vontades próprias, e você conversa com um clone espectral que não acha estranho estar ali. Você tenta perguntar o que tudo isso significa, mas a voz não sai. Nada sai. Sua garganta está seca como pedra, e a língua pesa como se estivesse cheia de nomes esquecidos. Então, o outro você estende a mão, e o toque é gelado, mas o que te derruba de verdade é a memória. Porque ao tocar aquela mão, algo se acende, ou talvez se apague na sua mente, um círculo, uma cerimônia, 7 figuras encapuzadas, seu corpo deitado sobre uma runa, a floresta pulsando ao redor como um coração faminto, e a frase, se esquecer é sobreviver, então esqueça. Você caiu naquela floresta como alguém que fugiu de si mesmo. E agora? Agora a verdade bate à porta com unhas negras. O selo foi quebrado, diz o outro você. E só pode haver um.
Você recua um passo, e a floresta responde. As árvores estremecem, o chão range como madeira, velha, o ar vibra, porque a escolha foi posta. E você sente que ele sabe disso, seu duplo, a sombra de si mesmo, a criatura. Sim, agora você vê, aquilo não é mais humano. Salta sobre você, as garras são suas mãos, os olhos, espelhos quebrados de memórias distorcidas. Vocês lutam, e a floresta assiste. Cada golpe é como um martelo contra a carne encharcada. Você desvia, tropeça, e a criatura ri, não com malícia, mas com intimidade. Ela te conhece, cada movimento, cada pensamento hesitante, porque é você sem as amarras, sem os bloqueios da consciência. É você lembrando. E no meio da luta, a revelação. Você não veio aqui por acidente. Você escolheu esquecer. Você fez um pacto. E agora a parte de você, a parte que queria o poder, que aceitou a oferta da floresta, não quer mais dormir. Um golpe acerta seu ombro. Você cai e a lama engole parte do seu rosto. E pela primeira vez você entende que talvez não vença. Talvez o você antigo tome de volta o lugar. Talvez essa floresta esteja apenas esperando isso. Mas então, o som, não uma voz, não uma palavra, um sino de dentro do seu peito, um chamado. Você grita e o som é cortante, como lâminas de vento. A criatura hesita, tropeça, e então você sente, há algo dentro de você que ela não conhece. Algo que foi plantado depois que você esqueceu. Você se ergue com sangue escorrendo do queixo e lama nos dentes. A floresta parece congelar o tempo, só por um momento. E nesse momento você crava sua mão no peito da criatura e extrai dela o que restava de você. O outro cai, e não vira pó, não explode, apenas afunda na terra, de volta às raízes, como semente rejeitada. Mas o preço vem logo em seguida. A floresta se curva ao seu redor. Os galhos formam um círculo, e você, agora completo, ou pelo menos menos fragmentado, escuta a próxima ordem. Porque não há silêncio na floresta, apenas pausas entre os comandos. Leve a luz à raiz negra, diz a voz. Aquela mesma que falava em seus sonhos. Você não sabe o que é a raiz negra, mas o corpo se move, sozinho, guiado por lembranças que ainda não são suas. A floresta se abre num corredor úmido, onde as árvores pendem como condenados enforcados. O chão muda, de lama para pedras, de pedras para ossos. Você desce, e cada passo é mais escuro que o anterior. A luz da consciência começa a falhar. O caminho se afunila. O teto formado pelos galhos retorcidos da floresta parece afundar sobre sua cabeça, como se estivesse te engolindo devagar, com prazer sádico. Não há mais céu, se é que algum dia houve. Agora, só resta o cheiro de raízes apodrecidas, a umidade de umidade antiga e o som do seu próprio fôlego. Rápido demais. Raso demais, como se seu corpo já soubesse que há algo ali embaixo. Lembra dele. Você caminha por uma trilha de ossos, literalmente. Ossos humanos, quebrados e gastos, como se mastigados pelo tempo, ou por algo que o tempo esqueceu de avisar. E no meio deles, marcas, inscrições quase apagadas, símbolos circulares. E linhas que serpenteiam em direções impossíveis. Nenhuma lógica, nenhuma orientação. Mas seus pés seguem mesmo assim. Como se soubessem o caminho, a raiz negra.
A floresta a nomeou assim. E agora ela chama. Você sente. Cada nervo do seu corpo se acende com uma antecipação que não é sua. Algo dentro de você vibra, algo deixado para trás e agora reanimado. E não é reconfortante. É como se uma voz oculta cochichasse direto nos seus ossos. Você desceu antes e falhou. Vamos ver se desta vez você aguenta. Logo, as árvores desaparecem e você chega a uma abertura, um salão escavado na terra, de teto alto e paredes cobertas por raízes pulsantes, negras como carvão molhado. No centro, um altar, e acima dele, flutuando, girando lentamente, uma esfera de luz. Não como uma tocha, não como o sol, é uma luz consciente, algo que observa, algo que já viu você antes. Você se aproxima, o altar tem inscrições, antigas, não reconhecíveis, e mesmo assim você as lê. A carne pode mentir, a luz não. Simples, cruel, familiar. E quando você coloca a mão sobre o altar, a esfera para, te encara e então ela fala. Você falhou na última vigília, fugiu com o medo, abandonou o acordo. Você tenta negar, mas a luz vê através da mentira, porque ela não precisa das suas palavras. Ela já tem as lembranças, todas, até as que você enterrou no fundo de si, até as que você arrancou com dor e lançou nas raízes para que fossem esquecidas. A esfera gira novamente mais rápido. A luz se intensifica e com ela, a dor. Você cai de joelhos. As memórias invadem, as vozes, o ritual, o momento em que você recusou a oferenda, em que tentou trair a floresta, em que amou alguém, um detalhe que não devia existir naquele mundo de sombras. Sim, havia alguém, um nome perdido, um rosto borrado, mas o sentimento, a perda, ainda pulsa forte. Você amou, e por isso foi punido. A floresta não perdoa desvios, a luz se comprime, ela está dentro da sua cabeça agora, vasculhando, e encontra o nome da pessoa que você tentou proteger, que tentou tirar da floresta, e falhou. Ela morreu? Não morreu. Você a sacrificou. Sim, você escolheu. Lembra agora. Lembra do frio na espinha ao segurar a lâmina, do toque trêmulo dela em seu rosto, dizendo, tudo bem, eu entendo. Mas ela não entendia. Ninguém entenderia. Você só queria sair. E a floresta exigia um preço. A esfera vibra. A voz se torna um rugido mental. Você quebrou o ciclo. Agora, refaça-o. E então uma figura se ergue do chão, do próprio altar, feita de galhos, sombras e pele. A pele dela, a mulher que você sacrificou. Só que agora ela não é mais ela. Ela é a guardiã da raiz negra. Os olhos brilham com a mesma luz da esfera, e o rosto carrega o amor que virou ódio. Você tenta falar, pedir perdão, mas ela apenas levanta a mão, e as raízes ao seu redor se movem, enlaçam seus pulsos, apertam, rasgam, e a floresta, satisfeita, observa o reencontro. A batalha não é de força, é de culpa. Cada golpe que você desfere nela, sangra você mesmo. Cada corte traz lembranças enterradas, promessas feitas, risos compartilhados, planos de fuga. E ela não grita, só olha, como se dissesse, você sabia o preço, pagou com meu sangue, agora pague com sua alma. Você hesita, não quer lutar, mas não pode morrer aqui. Ainda não. Algo dentro de você, talvez a parte que restou humana, se recusa a aceitar o fim.
Você grita. Um grito que parte o chão, as raízes soltam, a luz treme e você mergulha sobre a guardiã. Não para matá-la, mas para abraçá-la. Sim, abraçá-la, porque naquele momento você entende. O que falta à floresta é perdão. Ela se alimenta do ódio, do medo, do ciclo, mas não entende o amor, e ao tocar nela com ternura, verdadeira, humana, a guardiã para, pisca, os olhos vacilam, a luz hesita, e então ela sussurra, você ainda lembra meu nome, você tenta dizer. A palavra está na ponta da língua, mas o vazio em sua mente é profundo e cruel. Você não lembra, a floresta te fez esquecer, e agora ela ri, porque venceu de novo. A guardiã cai em silêncio. Não morre, apenas se desfaz. Como névoa, como esperança, a esfera de luz apaga. Você está sozinho, mais uma vez, e uma escada se abre no fundo do salão, feita de raízes negras e ossos brancos. A floresta te dá passagem, mas a que custo? A escadaria desce. Cada degrau range como se o mundo estivesse quebrando sob seus pés. Você ainda sente os ecos do abraço. Aquele último toque antes da guardiã se dissolver no ar, como se nunca tivesse existido. Mas ela existiu, e você a amou. Isso não é ilusão. O corpo talvez duvide, mas o coração não. A floresta, no entanto, não é feita de corações. É feita de memórias distorcidas, pactos quebrados e raízes que crescem onde sentimentos humanos costumavam existir. Corredor à frente pulsa como um intestino exposto, contraindo-se a cada passo. O cheiro de sangue e promessas apodrecidas se mistura ao ar. E o silêncio, ele não é vazio. Ele escuta, ele lembra. Você passa por espelhos, ou melhor, superfícies reflexivas formadas por seiva escura. Nelas, você vê versões de si. Algumas fugindo, outras ajoelhadas, outras mortas, mas todas com o mesmo olhar, o olhar de quem já foi derrotado uma vez. Na última superfície, você não vê seu reflexo. Você vê ela, viva, sorrindo com alguém ao lado. Você, mas não você. Agora, você de antes, quando ainda acreditava em redenção, a imagem se dissolve assim que sua mão tenta tocá-la. E o corredor termina. A câmara é circular, alta. O teto é formado por teias brancas que capturam fragmentos de luz que não deviam existir aqui. No centro, 3 tronos, vazios, cada um feito de um material diferente. Ossos trincados, raízes vivas e um metal que parece pulsar com dor. E então eles chegam, os 3 vigias. Você sente a pressão antes de vê-los, como se o próprio ar te repudiasse. Como se os seus pulmões lembrassem o que significa respirar na presença deles. O primeiro surge do trono de ossos, um ser de rosto coberto por uma máscara que chora eternamente sangue negro. Seu corpo é magro, contorcido, mas seu olhar, mesmo através da máscara, te fere como uma lâmina. Você já se sentou diante de nós e mentiu. O segundo brota das raízes. Não anda, rasteja, com a pele coberta de espinhos vivos e olhos de criança. Sorri como quem vai contar um segredo e depois cortar sua língua. Você prometeu e quebrou. O terceiro, o do trono de metal. Ele não aparece, você apenas sente um peso, uma presença além da compreensão, um vazio que olha de volta. A voz dos 3 se une. Uma só, antiga, como se fosse o eco do próprio mundo. Você falhou, mas ainda respira. Por quê?
e você não tem resposta. A dor aperta o peito, não só a dor da vergonha, do erro, mas a dor real, física. O corpo se curva, os joelhos cedem, e então uma lembrança. Você fugindo, sangue nas mãos, e um grito, não. O dela, de outra pessoa, um garoto, um irmão, seu irmão. Você esqueceu ele também? Não, não esqueceu. Negou. Fingiu que ele não estava lá. Porque aceitá-lo significava aceitar que você traiu dois, não um. Você grita, não por raiva, mas por desespero. E a floresta escuta. Um dos vigias, o de raízes, se levanta, aproxima-se. As raízes crescem ao redor do seu pescoço. Ele olha dentro de você e vê tudo. O irmão ainda vive. Você congela, o coração bate forte, não pela esperança, mas pelo medo do que isso significa. Ele caminha entre os perdidos. A sombra dele se tornou o que você nunca teve coragem de ser. Ele nos serve agora. A dor se transforma em vazio. Seu irmão sobreviveu e agora serve à floresta? Não. Pior, ele se entregou. Voluntariamente, porque você não voltou por ele. E agora ele é um dos guardiões. Talvez o próximo. Ou o final. Você cai de joelhos. Lágrimas. Sim, você ainda consegue chorar. E isso te assusta mais do que qualquer criatura. Porque isso significa que você ainda é humano, e a floresta não tolera a humanidade. Os vigias recuam, não te matam, porque esse é o castigo, lembrar e viver com isso. A câmara se desfaz em névoa. Você acorda num campo de cadáveres, todos com os olhos abertos, olhando para cima, como se tivessem morrido, esperando o retorno da lua. Mas a lua não brilha aqui. Nunca brilhou. Você caminha entre os corpos e os reconhece, um por um. Amigos, tonto, companheiros de jornada. Figuras apagadas da sua mente. Apagadas para que a culpa não te paralisasse. Mas agora estão ali. E entre eles, um corpo mais. Recente, o dela aponta a mulher. Com algo na mão. Um amuleto. Feito com fios de cabelo e uma pedra escura. Você pega e sente. A memória volta. Ela te deu aquilo antes do sacrifício. Se você esquecer meu nome, esse amuleto vai lembrar você. Mas ele está frio sem nome. Você tenta falar. Mas não sai som. A floresta apagou. E você deixou. O céu se fecha ainda mais. O campo de mortos se movimenta. As mãos começam a se erguer, mas não para te atacar. Elas aplaudem. Sim, aplaudem. Como se sua dor fosse entretenimento para os deuses que já não existem. Você grita, mas desta vez o grito vem de outro lugar, atrás. E quando você vira, está ele, seu irmão. Mas ele não é mais ele, a pele marcada, os olhos costurados. Na mão, a espada que você deixou cair anos atrás. Ele aponta e diz, você voltará para onde nunca saiu, e no fim terá que escolher novamente. Você tenta se mover, mas seus pés parecem colados ao chão. O ar pesa como se a própria floresta respirasse por você, enchendo seus pulmões de lembranças mortas. O rosto costurado do seu irmão permanece imóvel, mas a voz dele ainda ecoa, não pelas palavras ditas, mas pelas palavras que ele não pôde mais dizer. Cada ponto na carne ao redor dos olhos dele pulsa como se tivesse acabado de ser costurado. Você não corre. Não há para onde correr. Ele avança. Cada passo dele faz a terra escurecer, como se a vida fosse sugada com sua presença. Não há ira em seus movimentos, apenas propósito, como se ele fosse parte de um ritual maior, e você apenas um instrumento.
quebrado que precisa ser consertado ou descartado. Você ergue o amuleto. Ele brilha. Uma luz pálida, morna. A lembrança de um nome, um toque, uma risada abafada pelo tempo. Fragmentos voltam. Ela, rindo enquanto caçavam cogumelos luminescentes que cantavam quando arrancados. Seu irmão, ainda jovem, treinando, com um pedaço de madeira, fingindo proteger você dos monstros da floresta. E então, o dia da fuga. Você fugindo, sozinho. Você não o procurou, porque no fundo sabia que ele ainda estava lá. E isso doeu menos do que arriscar perdê-lo de verdade. Você cai de joelhos. As raízes te abraçam como braços de um afogado tentando arrastar outro consigo. E ele para. A voz vem de dentro da sua cabeça. Agora você se lembra. Ele não sorri, mas algo atrás dele sorri por ele. Uma sombra alta, esquelética. Olhos como túneis sem fundo. O quarto vigia. Aquele que observa os que esqueceram. A floresta não falou dele antes. Talvez porque ele não devesse ser nomeado, ou talvez porque ele era um de vocês, humanos. Antes, agora, só era ausência. Ele se curva, sussurra algo no ouvido do seu irmão. Este vira a cabeça em sua direção. Um movimento mecânico, como uma marionete feita de carne, puxada por memórias distorcidas. Você tem um amuleto, diz ele, mas não o nome. Você segura com força, fecha os olhos e se entrega à dor. Não a física, mas aquela que você escondeu por tanto tempo que esqueceu que ela era real. A imagem volta, ela no altar. Você, nas sombras, observando. Ela não pediu ajuda, mas você viu o medo e não fez nada. Não por covardia, mas por aceitação. Você achava que era o necessário, um sacrifício para salvar outros, mas não salvou ninguém, e o nome vem como um sussurro. Ciril. O amuleto incendeia, o mundo explode em branco, e você está no altar. Mas agora é você quem está deitado sobre ele. Correntes feitas de luz e sombra te prendem. A floresta gira em torno. Os 3 vigias estão presentes. O quarto assiste. O irmão segura a lâmina. Só uma escolha resta, diz ele. Memória ou existência. Eles querem que você decida. Se lembrar ou viver. Porque manter os dois é traição à floresta. Você olha ao redor. As árvores choram seiva preta. A lua, ou o que restou dela, aparece pela primeira vez. Uma rachadura pálida no céu escuro. Você sente a lâmina tocar seu peito, mas algo muda. O quarto vigia se move, e todos os outros se curvam. Menos você, menos seu irmão. Porque ele não serve à floresta, ele serve a você. Sempre serviu, mesmo costurado, mesmo quebrado, ele esperou que você lembrasse. E agora ele está ali, com os olhos ainda fechados, mas com o coração exposto. Ele te estende a lâmina. Escolha, matar o quarto vigia, ou matar a si mesmo, porque o que está diante de você não é um inimigo, é o reflexo do que você se tornaria. Esquecer é fácil. Lembrar é punho fechado. Você segura a espada, olha o reflexo dela. Você não é herói, não é mártir, é só alguém que cansou de fugir. E a lâmina crava fundo, mas não em você, no chão, rasgando a raiz principal da floresta. O chão grita, a floresta sangra e as vozes dos vigias se rompem como vidro estilhaçado. Você corre, não com os pés, mas com tudo que sobrou de quem você foi. Arrasta seu irmão. Ele sorri, só com a boca, porque os olhos ainda estão costurados. Mas você sabe, ele sorriu.
E então, a floresta ruge, a escuridão ganha forma, o caminho de volta se fecha, mas algo surge, um portão, feito de ossos, raízes e memórias. Você entra, mas não olha para trás, porque se olhar, você pode esquecer novamente. Você atravessa o portão sem olhar para trás. Não por coragem, mas por puro medo de que o passado esteja esperando por você com braços abertos e olhos vazios. O outro lado não é o que esperava. Não há alívio, nem claridade. Você entra em um espaço suspenso, onde o tempo parece escorrer pelas paredes, feito cera quente. As raízes da floresta ainda estão ali, mas pendem do teto como lâminas prestes a cair. O céu é feito de espelhos rachados. Cada fragmento mostra um pedaço de você que você tentou esquecer. E no chão, não há chão, apenas memória. Condensada, densa como piche. Seu irmão caminha ao seu lado. Ele ainda não fala, mas seus gestos são mais humanos agora. As costuras em seus olhos começam a se desfazer, como se o tecido estivesse cansado de mentir para ele. Ele sangra. Você também. Mas aqui, dor não é punição. É trilha. Um ser espera no centro. Não é árvore, nem sombra, nem carne, é a própria lembrança encarnada, a rainha dos nomes esquecidos, feita de palavras arrancadas, de nomes que foram apagados. Ela fala com a voz de sua mãe, de sua amada, da criança que você viu morrer entre raízes no início da floresta, todas ao mesmo tempo e todas diferentes. Você trouxe o nome, mas não trouxe a escolha. Você entende? Ainda não é o fim. A floresta está morrendo, mas sua morte não é libertação. Ela precisa de um sucessor, de alguém que lembre. E você está inteiro demais para isso. Seu irmão se ajoelha diante da rainha, oferece-o na peito. E você vê, dentro dele, ainda arde um fragmento do coração da floresta, roubado talvez, ou entregue há muito tempo. A rainha toca a testa dele com um dedo que não é feito de osso nem de pele, mas de silêncio. Ele não pode ser guardião enquanto você lembrar dele como era. O que vai fazer? Você hesita. Ela sorri. Porque dúvida é a raiz mais antiga. Você pode esquecer, entregar o nome, deixar que ele renasça como a nova árvore do vazio. Costurado, mas eterno. Ou você pode carregar o nome com você, lembrar e deixá-lo morrer. De verdade. Os espelhos acima de vocês começam a girar. Refletem você com 1000 rostos, criança, traidor, covarde, sobrevivente. Um deles sorri com dentes demais. A floresta precisa de equilíbrio, toda lembrança precisa de um túmulo. Seu irmão se levanta. Dessa vez é ele quem segura a lâmina. Ele se aproxima, mas a lâmina não é ameaça, é convite. Você precisa me deixar ir. As palavras saem com dor, como se cada uma rasgasse um ponto da costura. Você quer gritar, mas sua boca se enche de terra. A escolha vem como um sussurro. Como sempre vem, você aceita esquecer, fecha os olhos e corta o nome dele do seu coração, e a floresta sorri. Seu irmão se ergue, inteiro. A carne se fecha, as raízes crescem sob seus pés. Ele vira a nova árvore. Seus olhos brilham como 2 luas esquecidas, mas você tropeça para fora do espaço entre os mundos, volta à floresta, mas não à mesma floresta. Agora ela te reconhece. As árvores inclinam-se levemente à sua passagem. As folhas murmuram, ele lembra. Mas você não sabe o que exatamente esqueceu. Um buraco lateja dentro de você.
Um vazio que você não ousa tocar. Você carrega o amuleto, ele ainda brilha, mas não diz nada. Então você caminha até a borda da floresta e ali, na última árvore, um espelho pendurado, trincado. Você vê seu rosto e, por um instante, jura que há outra sombra ali, atrás de você, observando. Mas quando se vira, só há vento e raízes. Você não se despede, porque não sabe de quem se despedir. Mas a floresta sussurra algo ao seu ouvido, bem baixinho, como quem conta um segredo para alguém que já esqueceu. Você voltará. Você quer rir, mas o riso morre antes de nascer. O céu se abre, mas não é sol. É algo escondido por trás dele. As raízes da floresta parecem mais vivas agora. Elas não apenas se entrelaçam ao chão, elas se movem lentamente, como se esperassem algo ou alguém. Você. Você caminha, mas a floresta caminha com você. O sangue seco ainda marca sua pele. A lembrança de Eliana queimando no altar negro se recusa a desaparecer. Sua súplica silenciosa, os olhos marejados, suplicando por libertação, mesmo quando o último fio de sua voz já tinha sido engolido pelo ritual. Você tentou salvá-la. Tentou. Não tentou? Mas a floresta cobra um preço. O templo em ruínas que você deixou para trás pulsa à distância. As sombras ganharam densidade. Há um eco constante nos seus ouvidos. Palavras que você nunca ouviu, mas sente que conhece desde sempre. A maldição foi selada, mas não quebrada. Algo foi despertado. Algo ancestral, algo faminto. E então, no caminho de volta, você encontra o espelho. Sim, o mesmo espelho que um dia serviu para mostrar quem entra, agora revela quem não sai. Seu reflexo está errado. Não são seus olhos que te encaram. De volta, são os olhos dela, os olhos de Eliana. Você tenta olhar para o lado, mas seu reflexo não. Ele te observa, implacável, e sorri com lábios que você não moveu. A imagem no espelho levanta a mão e aponta para dentro da floresta, para trás de você. Você se vira, nada, mas a floresta mudou de novo. Agora ela sussurra o nome dela, não o seu. Eliana, Eliana, Eliana. Você corre. Corre porque não consegue aceitar o que já sabe. Ela não foi sacrificada, não de verdade. Ela ficou, e o que voltou com você, talvez não tenha sido só você. De volta ao povoado, ninguém te reconhece. A pousada onde descansou, na primeira noite está fechada. As casas foram abandonadas. Tudo parece coberto por uma névoa espessa, como se décadas tivessem se passado desde que você partiu. Mas você esteve fora por dias, não por anos. Ou esteve, e então, na antiga praça, você encontra uma criança, pequena, de olhos leitosos. Ela segura um pedaço de pergaminho nas mãos e, sem dizer uma palavra, entrega a você. Você lê, a escritura de um pacto, assinado com seu nome. Data, 3 séculos atrás. Assinatura, sua. Caligrafia idêntica. Gotas de sangue ainda frescas. Na margem inferior. A criança sorri e diz: ela está esperando. Ela está acordando. Você pergunta: quem? Mas a criança já virou poeira levada pelo vento. No chão, o espelho. Desta vez, você se vê. Mas não está sozinho. A figura ao seu lado é Eliana. Mas os olhos dela são completamente negros, sem brilho, sem alma. Ela sussurra em uníssono com o reflexo: você nunca saiu da floresta. E nesse momento, o chão sob seus pés se rompe como uma casca de ovo.
Você cai, mas não para baixo. Você cai para dentro, dentro de si, dentro da floresta, dentro daquilo que sempre esteve lá, escondido entre as árvores. Você acorda no mesmo ponto onde tudo começou. A neblina, o uivo distante, o céu opaco onde a lua mais uma vez não brilha. Mas há algo diferente. Agora você sabe o nome da floresta. Ela não é apenas um lugar. É um ser, um nome esquecido pelas lendas, sussurrado apenas por aqueles que nunca saíram. Você tenta dizê-lo, mas sua boca está selada, literalmente, costurada com fios de prata escura. Você se ajoelha e ouve a voz. Não é a de Eliana, é sua, mas antiga, mais velha, mais fria. Ela diz, bem-vindo de volta. E nesse instante você entende. Você nunca foi o herói da história. Você foi o chamado, a semente plantada, o portal de carne e memória. Você é o retorno. E ao seu redor, a floresta respira, viva, consciente e faminta, porque aquilo que jaz no escuro não quer apenas despertar, quer se lembrar de você. As raízes se fecham ao seu redor como dedos disformes de uma mão ancestral. Não há mais direção. Não há mais tempo. Cada passo que você dá ecoa dentro de você, como se o solo reconhecesse seus pés antes que eles o toquem. Você voltou ao começo, mas o começo não é mais o mesmo. Você vê a trilha de folhas mortas diante de si. Lembra dela? Aquela que levou você até o altar, aquela onde encontrou a trilha de sangue. Mas agora não há sangue, há flores, flores negras de pétalas opacas que se abrem ao seu toque e sussurram. Sim, sussurram. Cada flor tem um nome. Cada nome é uma lembrança. O problema, alguns dos nomes são seus. Você avança hesitante, mas não há escolha. Porque agora você entende. Não se caminha pela floresta. A floresta caminha por você. E cada passo em direção ao coração dela é um passo para longe da sua humanidade. E lá está ele, o centro, um grande lago negro, imóvel como vidro morto. Mas você sabe, isso não é água, nunca foi. É memória líquida. A substância do que foi esquecido. No centro do lago, uma figura o aguarda. Um trono de ossos, um corpo encapuzado. Os olhos, 2 buracos de lua ausente. O queixo, costurado por símbolos arcanos. Ele não se move, não respira, mas te vê. E o mais aterrador, ele te reconhece. Você caminha sobre a água, ela aceita seus pés como se fosse sólida, mas a cada passo, memórias escapam de você. Você se vê pequeno, com medo do escuro. Você se vê adolescente, rindo de nervoso, com um livro de feitiços proibidos. Você se vê no altar, segurando a adaga, hesitante, e a voz de Eliana dizendo: prometa que não vai esquecer. Você esqueceu. A figura encapuzada estende a mão, e na palma uma chave de ossos, uma chave com seus dentes, literalmente. Você reconhece o canino quebrado, o incisivo torto, todos arrancados de você, mas você não lembra de quando. Você a pega, e então o lago se parte, literalmente, como uma ferida abrindo no chão do mundo. O que surge não é um portal. É um ventre, escadas espirais feitas de costelas, mergulhando na escuridão abaixo do mundo. Você desce. Cada degrau é um batimento do seu coração, que agora está fora do corpo. Você o ouve. Tum, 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 até que não ouve mais nada. No fundo, uma câmara. Paredes feitas de carne viva, ecos de orações em línguas que ninguém fala há eras. E no centro, ela,
de Eliana, mas não a Eliana que você conheceu. Esta é mais alta. Seus olhos são duas luas negras. Seus braços são cobertos por runas em espiral. Seu coração pulsa fora do peito em um altar de vidro. Ela sorri. Você demorou. Você não responde. Não pode. Sua boca ainda está costurada. Mas ela entende. Porque ela está dentro de você. Porque sempre esteve. Ela caminha até você. Toca seu rosto e, com uma unha preta como obsidiana, corta os fios prateados da sua boca. Você respira e, com o ar, uma verdade invade seu corpo. Você não é o herói. Você é o ciclo, o receptáculo. Você é aquele que retorna, porque Eliana nunca existiu. Ela foi o véu, a ilusão, a floresta é ela, e você é o fruto. O que sou eu? Você pergunta com a voz quebrada. Ela sorri e responde com doçura. Você é o eco de um esquecimento, um sussurro que virou carne, um pacto que nunca foi quebrado, só adiado. E nesse momento o altar pulsa, e você se vê deitado nele. Sim, você está ali. O tempo colapsa. Você olha para si mesmo, jovem, ingênuo, assustado. Eliana ergue a adaga. Eu te liberto, diz ela, e você de fora assiste-se morrer. Mas não sente dor. Sente paz, porque agora entende. Morrer não era o fim. Era o início do retorno. Você é o altar. Você é a floresta. Você é a lua que não brilha. E lá, fora, o mundo se esquece de você de novo. Um novo viajante entra na floresta, com olhos curiosos, com sede de mistério, com um nome ainda limpo. Você assiste da escuridão e sorri, porque agora é sua vez de observar, de escolher, de guiar, porque a floresta precisa de alguém para manter as portas abertas, e você foi treinado para isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e clicar no gostei.